my favorite part. Right here. Smoked by the cat. Got shoved in there.
Give me a five. Give me a five. Thanks. Olá, desculpe interromper o seu vídeo, mas preciso te fazer uma pergunta e logo o vídeo continua. Você gostaria de ganhar um bom dinheiro apenas postando vídeos como esse, por exemplo, no YouTube? Se a sua resposta for sim, então acesse o primeiro link que está na descrição desse vídeo e mude a sua vida. Não perca essa oportunidade! Da onde vem a miséria?